Boa tardinha maravilhosa, tudo bem com vocês? Voltamos aqui direto da laje mais quente de Goiânia com mais um protocolo de milhões. Hoje vai ser um protocolo fotomelanina para máquina. Vou atender uma pele pardinha, acender a marquinha. Não vai ser a primeira sessão, vai ser uma manutenção de marquinha. Menina, vou apresentar para vocês essa parafina maravilhosa. Ela é uma parafina exfoliante para todo tipo de pele. Vou utilizar a nossa Gold. Vou utilizar o óleo de café. E para fechar com chave de ouro, nosso mulato ativador. Printa a tela, vamos acompanhar porque o protocolo vai ser top. Tá? Fotomelanina, gente, é uma parafina para todo tipo de pele. Não tem segredo para usar esse produto, não, tá? Parafina esfoliante. Olha que luz. Sobrenome é mesmo, bruto mesmo. Sou bruto mesmo. E se quer saber o que tem de melhor no mundo, é nós que tá tendo. É nós que tá tendo. O lá tá ativador, não é parafina. Olha que lindo. Melhor roteiro do Brasil. Lembrando que o ativador é para acelerar o bronze, a parafina vai pigmentar a pele da sua cliente. E o óleo também pigmenta. Tá só a rapa do tacho. Mistura bem. Super pigmentado, é um creme, não é parafina. Tem muita personal em dúvida, querendo saber se é parafina. Não é parafina, é um creme potencializador de pele. Mistura bem. Ó, olha a textura. Deu mais uma tonalidade no mix. Uma escurecidinha nele. Agora, só aplicar no corpo todo. Depois eu vou vir com ametista e make só na lateral. Vou mostrar pra vocês todo passo a passo agora. Ativar só a lateral do biquíni, eu vou utilizar a nossa ametista. Esse de 900 rende muito. Se sobrar produto, pode guardar pra utilizar depois, sem problema. Nosso make pele negra, marquinha HD. Agora é só misturar bem, ó. Isso aqui você pode passar na lateral da fita depois de 15 minutinhos da cliente esquentou no sol ou na máquina. É um protocolo para sol e máquina e para todo tipo de pele. Lembrando que a pele branquinha você vai diminuir o tempo de exposição. Olha a textura, produto maravilhoso e vem comigo. Onde que você encontra esses produtinhos? Nas melhores lojas do Brasil, no Mercado Livre, na Shopee. Não fique sem melanina, meus amores. Se o seu distribuidor não tem melanina, me chama no direct ou vai lá no site do Mercado Livre. Ó, bem de pertinho pra vocês verem, pegou até na lateral, um luxo de marquinha, Melanina Cosméticos, protocolo fotomelanina.